Boas, pessoal, então, tudo bem? Olá a todos, mais uma vez, nós estamos outra vez aqui. Olha, hoje estou com uma crise de alergia muito grande, está a ser difícil, está complicado. Não tenho noção como é que estou a falar. Como eu estava a dizer, hoje estamos aqui para apresentar o iStick Pico S. É um kit que vamos apresentar e dar a conhecer a quem não conheça. Vamos fazer as honras para dar a conhecer a vocês, mais uma vez. Pronto, e este kit foi-nos emprestado por um subscritor do canal, o famoso Dry It Vapor, ou Sérgio Vinagre, ao qual agradecemos, como é óbvio. E fiquem por aqui para verem o que é que vai sair aqui desta caixinha. Até já! Ora, aqui temos a apresentação da nossa embalagem do Pico S. Isa, dá-lhe com alma. Cá está a nossa caixa, com a fotografia, com a cor correspondente ao que está dentro da caixa. Tem aqui aviso legal. O aviso legal. Tinha-se esquecido. Depois temos aqui as várias redes sociais onde poderão encontrar algo sobre o nosso pico. Pronto, e vem aqui também a indicação que dá para fazer upgrade firmware. Sim. E aqui vem. Contém uma bateria de 21700. E aqui temos. Olha, deixa eu ver se isto foca. Foca. O selo de autenticidade. E aqui temos o que contém a caixa. Exatamente. Ou seja, tem um mod, um iStick Pico S, tem um Hello Vape Veit 2000 ml, que é o tanque. Tem uma resistência de 0,2 ohm e tem mais uma resistência de 0,15 ohm. Tem um cabo USB e tem os manuais e um saquinho com peças extra. Uhum. Depois vem aqui o máximo de potência que ela dá, que é 100 watts, e o máximo do carregamento de 5 volts. Voltagem. Exatamente. Depois aqui é a morada e os dados do fabricante, que é da Eleaf. Depois tem os vários selinhos ali a dizer mais de 18 anos, que não é permitido a mulheres grávidas ou latentes. Material reciclável, cumpre as normas da CEE. Exatamente. E para não deitar no lixo. E depois, que é feito na China e fabricado pela Eleaf. E aqui pronto, tem aqui isto. Que é uma maravilha, que é esta câmara, para ter o aviso, mais uma vez o aviso legal. Olha, vamos aqui tirar. Tínhamos esquecido, e aqui vem, neste lado da caixa, para onde é que os importadores ou distribuidores do material da Pico. Exato. E aqui, o que é que temos? Dentro da nossa caixa temos o mod. Vamos lá ao lado. Temos o tanque. Também. Agora, dentro da caixa temos. Se calhar vamos tirar isto tudo, é mais fácil. Ora, aqui mais coisas. Bem, traz uma data de coisas. Pronto, caixa. Não temos nada cá dentro. A caixa está vazia. Não temos sei. Os acessórios todos cá fora. Pronto. Isto é uma capa. É o adaptador. É uma capazinha para se pôr para as baterias, para as 18650. Depois a gente mostra mais à frente como é que funciona. Aqui atrás cabo USB para fazer o carregamento. Exatamente. Aqui um vidro Pirex. Sim, suplente do tanque. Aqui atrás uma resistência suplente. Traz outra dentro do tanque. Aqui o saquinho com os arrinhos e as outras peças. Exatamente. As borrachinhas, o orifício de enchimento. Não sei se tem aí alguma chavinha. Não. Parafusos, alguns parafusos. Traz mesmo só os orrinhos e as borrachinhas para o orifício do testar. Aqui é um cartão de aviso. Tipo um autocolantezinho. Não, é mesmo cartão. É para não se usar as baterias quando elas estão com as capas danificadas. Um cartão de aviso. É uma das coisas perigosas que pode acontecer, rebentar dentro da máquina e estragar. Uhum. E danificar a nós próprios também. Aqui vem as referências das várias resistências que são para este tanque. Os compatíveis. Sim, e depois vem a indicação, a melhor potência a usar, como é que é em termos de sabor e produção de vapor. Ou seja, vem aqui a referência da resistência. Tabela, e... É uma tabela de utilização. Exatamente. Com a potência e com as potências e com a forma de vapor. Sim. Que é efetuado. Exatamente. Mais vapor, menos vapor, mais ou menos. Depois sabor, se tem mais sabor, se tem menos. É uma tabela. É interessante. E depois, o que é que temos aqui? Ora, isto é o manual do tanque. Que traz figuras visuais, que ajuda, visualmente ajuda muito, porque muitas das vezes as pessoas têm preguiça de ler o manual e se vier figuras, os bonecos, toda a gente olha para os bonecos e consegue. Sim. Interpretar. Ora, este traz em inglês, francês... traz em português. Sueco, checo, finlandês, romeno, chinês, japonês, alemão... Bem nas línguas todas. Todas, quer dizer, nas principais línguas, mas traz em português, o que é bom. E depois, o manual do modo. Traz aqui. E também vem com os bonecos. Isso é que é importante. Eu acho que no lugar de estar escrito, se fizessem com figuras, acho que era mais fácil de utilizar. Depois vem aqui as várias opções, mudar os menus. Vem aqui as instruções todas também em diversas línguas. Pronto, e agora? Temos aqui o nosso modo. Tem, ou seja, visor, está cheio de dados, botão de disparo, não é muito saliente, mas nota-se bem, botão para o mais e para o menos, o compartimento para a bateria, aqui em baixo. Tem aqui a parte para fazer a respiração da bateria. Aqui parte de cima vem a indicação da marca, é o Eleaf. Bateria, vem aqui dentro, a gente pode desapertar a bateria. Rodamos aqui este cilindro todo, ele vai desencaixar, a bateria está aqui dentro. Cilindro, todo em metal por dentro. Aqui vem a indicação do polo, ou seja, onde é que é o mais. No cilindro não tem. E temos, onde é que tem? Aqui, este tem mola, ou seja, faz pressão. Aqui é onde encaixa o tanque. aqui assim. Aqui atrás isto são LEDs, depois quando está ligado faz aqui umas corzitas. Pôr a bateria, nada mais fácil. Negativo aqui na parte de cima do tubo, positivo na parte de baixo, encaixa e só rodar, ele apanha a rosca. E se repararem, ele já está aqui a acender os LEDs. Ou seja, ele conforme, eu vou desenroscar outra vez. Olha lá, acender os LEDs. Conforme a bateria faz contacto, fica logo com os LEDs acesos. Nível tanque. Enrosca. E temos aqui o kit todo montado. Ele traz aqui gravado. Isto parece gravado, ou até pintado. Quer dizer, o modelo, iStick Pico S. Ele, conforme nós temos o tanque, sendo aqui o menu. Agora tirar aqui o tanque, ele não está com líquido, para não fazer aqui as nestas nem de queimar resistência. Menu. Normal, 5 cliques para desligar. 5 cliques para ligar. Tanque. Quando não temos tanque, ao carregar no botão, ele vai dar aqui. Não tem atomizador. Se o tivermos desligados, botão do menos e do mais ao mesmo tempo, ele vai inverter o ecrã. Isto. Aqui mudou. Aqui mudou. Com ele ligado, os dois botões vão bloquear, fica aqui lock, ok, voltamos a carregar nos dois botões e ele destranca. Mais coisas, botão do mais e disparo. Vamos para o menu, temos a primeira opção que é para voltar para trás, temos aqui a segunda opção que temos os amperes, tempo, número de puffs, depois temos outra opção que é o stealth mode, ou seja, é modo de economia, que ele desliga o ecrã na utilização, está em off. Por defeito, aqui temos a potência que está definida, duração e sair do menu. Depois temos o menu do logo, ou seja, que ele pode ter um logo que a gente pode introduzir através do software com o cabo, que está on ou off, mas se ele não tiver logo, mesmo estando on, não vai fazer nada. Aqui é as definições dos LEDs, ou seja, em DF ele vai rodando as várias cores de LED. Temos depois, que já saí do menu, vamos voltar para os LEDs. Vermelho, fica só acender a vermelho, verde ou azul, branco. Se é assim um azul mais clarinho, amarelo, púrpura ou então desligado. Portanto, eu meto aqui no DEF, que ele faz a demonstração de todos. Depois aqui a versão de hardware e a versão de firmware que está instalada. Neste caso está com 1.000. E acho que não tem mais nada. Deixa eu voltar aqui ao menu. Agora logo. Ah, e a carga da bateria em volts. A voltagem que ela tem. E saída. A nível de... Ora, medidas deste rapaz. Vamos lá ver aqui. Ou seja, de largura... 47.4 mm. Exatamente. Aqui a altura dele, sem o tanque. Vamos por aqui. Oi. 75.2 mm. Exatamente. Ele aqui na parte da bateria é mais alto. 82 mm. Aqui de parte aqui de baixo. Oi. 26.8 mm. Exatamente. Agora, com o tanque que vem no kit. Vamos retirar a drip, que a altura dele sem a drip, até a altura do... Opa, será que carrego? Dá para isto tudo? Tá. E 106.7 mm. Exatamente. E com a drip. Com a drip é que isto já não vai dar, mas medimos a drip, a altura dela, ou seja, a altura, o total dela são 15.9 mm. E o que fica à face é menos um bocadinho, é isto. 10 da altura. Então é somar-se o 10 à altura aqui disto. A nível de tanque, a altura do tanque sem drip é 31.6 milímetros. E com a drip montada, 42.3 mm. E o diâmetro dele tem 20. Oh, desculpem. 25, praticamente 24.9 e 25. Ora, já vimos o mod, tanque, traz uma drip, 810, traz aqui a drip, que a própria drip é que tem os O-rings, o tanque não tem, esta, tipo pele de cobra, fave de mel ou pele de cobra. Nível tanque, um tanque sub-on. Vem aqui com a inscrição, Hello Vape Veit, Eleaf, Drip 810, que a gente já tinha visto. Ele para encher, desenrosca-se esta tampa e chega para o lado e tem aqui entrada para pôrmos o líquido. Depois, fechar, enrosca. Temos aqui as entradas de ar, regulação. Combatente, quer de um lado, quer do outro. Ok. Para abrirmos, ficamos aqui. 22 ml. Chaminé por dentro. Aqui está a chaminé. Resistência. Só. Vamos escalar aqui da base, Temos a base. Está ele. O ring. Resistência. É assim, a resistência só traz aqui a indicação do valor da potência. Resistência é só, nós ficamos na base, apertamos. Aqui, chaminé enrosca na resistência. E temos o tanque montado. Nível de peso. Ora, vamos tirar aqui. Para se ver tudo, seja, por aqui, modo, bateria, tanque, 264 gramas o total do conjunto. Achas pesado? Não. Não? Mas estavas a dizer que achavas um bocadinho pesada, não? Então, vamos lá tirar aqui isto tudo. É assim, ao lado tem mais funções, mas dá para se ver melhor no manual, senão isto depois ia ficar muito longo o vídeo. E então é assim mais uma, só mesmo de demonstração, e não review do equipamento. É só um modo rápido de mostrar como é que funciona, de uma forma mais simples. Chegamos aqui, tiramos. Ora, vamos pôr aqui um bocadinho de líquido. É bruto. Pronto, isto olha, já está aqui uma coisa, que é, se metemos com muita força, isto começa a babar por fora. Aqui mais. Bate aqui na resistência. Tem que ser assim, impondo aos poucos. Ele já tem. Pronto. Esse, já agora aqui o melhor amigo do Vapor, que é o guardanapo. Fechar aqui a tampa. Agora ele recomenda aqui no mínimo 50 watts. Vamos pôr aqui nos 55. Ele aqui no visor. Focasse. Temos valor da resistência, a voltagem que vamos carregar, o número de puffs que já deu, mas isto dá para mudar ou para os amperes ou para os puffs, e a potência que estamos a utilizar e a carga da bateria. Em gráfico, em vez de ter em porcentagem, tem em gráfico. Pronto, e é o kit que temos. O iStick. Se virem, ou seja, conforme carregamos, temos aqui os LEDs. Como está em modo de demonstração, conforme se vai sugando ou puxando, fazendo as puxadas, ele vai mostrando as várias cores que tem no menu. Como agora estão a ver, neste momento. Pronto, e vamos dar aqui a nossa opinião. Isto foi só uma breve demonstração do equipamento. Vá, até já! Adeus! Boas pessoal, então, tudo bem? Olá! Boa noite, bom dia! Boa tarde, blá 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 blá, etc, etc. Olha, antes de darmos aqui a nossa opinião do que tivemos, o pouco que tivemos a testar desta máquina, deste kit. Houve uma coisa que esquecemos no vídeo, que foi o adaptador para a pilha PAD 18650. Isto é muito fácil de utilizar. Pomos negativo aqui. O que é que fazemos? Agarramos aqui no modo. Tiramos isto, tiramos a pilha, trocamos por esta, Temos aqui. Pronto, ele está a funcionar com a 18650. Não abana. Uhum. É um adaptador. É um adaptador. Muitas para vezes... quem não tenha estas filhas. Quer dizer, se comprar este kit, tem. Sim, que ela vem incluída. Por norma vem, mas para não estar constantemente a carregar e muitas das vezes podes carregar e não teres outra pilha. Uhum. Sim, igual, ela descarregar, exatamente. E teres, é como tens, como a pessoa pode ter outras máquinas e ter das pilhas mais finas, tem o adaptador para utilizar, para não ficar sem vapor ao meio do dia. E então tem o adaptadorzinho. Para... E entra num das coisas positivas, é os acessórios que traz. Exatamente. Em que um deles é este adaptador para 18650. Exatamente. Pá, ela não fizemos porque eu não a tive a ligar ao PC, mas ela tem hipótese quando se pôr aqui um logotipozito. Exatamente, ou seja... Quando ligamos, ela, em vez de estar a aparecer logo aqui os dados, aparece o logotipo. Personalizarem a máquina. Exatamente. Ou seja, dá para personalizar a máquina com o vosso nome, com o que vocês quiserem. Dá para colocar, não sei se dá para colocar fotografias. Não. É só mesmo logotipo simples, sim. É mesmo logotipo simples, sim. As iniciais. Só de uma cor ou uma coisa. Iniciais. Eu geralmente os modos da Eleaf e da Wismac, até há sites onde tens já, ou podes desenhar tu, aquilo é um BMPzito, tu tens o tamanho e podes pôr. Eu falei nisso que é para esclarecer as pessoas. Não, que muitas das vezes. Isto é ecrãs a preto e branco. Há umas que dão para colocar as fotografias. Não. Mas não é o caso desta. Não. Esta é mais simples, é um logo mais simples, ou seja, dá para personalizar, mas uma coisa mais significada. Ele traz o chip, permite upgrade firmware, que é aqui pela porta USB que está aqui à frente, junto aos botões, do mais e do menos. O que é que ela tem mais? Acende as luzes. Ou seja, quando a utilizamos, tem aqui os LEDs, pá, é bonito, mas quem não gosta, ele tem a opção no menu de desligar os LEDs ou escolher aqui que vai. Mas eu penso que há à venda à parte para estes tanques o vidro bolha que aumenta para 6. Na caixa não traz? Não. Traz um vidro Pirex, mas... Igual de 2 ml, porque isto é a versão TPD, ou seja, só suporta 2 ml. Mas depois há à venda, como extra, um tanque que aumenta a capacidade. Pá, tem diversas cores. Vamos colocar aqui. Existe as cores dos kits, aqui mais ou menos. A máquina em várias versões de cores e tonalidades. É um kit pequeno. Ótimo. Isto é o irmão maior das Picos. Tens a Pico25, tens a Pico a X. Pá, este é mais antigo, este penso que já tem um ano e tal. Pá, a grande vantagem é que suporta estas baterias, as 21700. Ou seja, no meu parecer, eu consigo vapear nele. Posso demonstrar. Já consegues vapear, já pronto. Posso demonstrar. Como estão a ver, tem uma boa proteção de vapor, é agradável, consegue-se saborear o líquido que consta dentro do líquido, do líquido disparate, do tanque. Já não vejo mais nada, cá para mim se tem alguma coisa lá dentro. Já viram? Já faz nuvens, assim à grande, já pumba. Qualquer dia estás com o teu primo. A fazer bolas. Já faço bolas, mas ainda não consigo fazer como não faço. Ele bem me tentou ensinar quando esteve cá, mas ainda não lhe apanhei o jeito. Não quer dizer que não consiga, mas de momento ainda não consigo apanhar o jeito. Suporta também tanques de 25 ml. Sim, até 25. 25 até este que ele vem é de 25, fica praticamente aqui à face. Fica... Penso que maiores do que isso não. Não, porque já acaba depois por sair aqui um bocadinho, ou fica quase a roçar aqui no coisa da bateria. Não é muito... Não, não se torna, é tal coisa, é como estavas a dizer, já torna-se muito apertado e pode danificar e riscar. Sim. E não fica tão elegante e tão bonito. Coisas menos boas que nós encontramos aqui nos testes, pá, porque acontece praticamente com todos os modos, tem este tipo de ecrã assim escurecido. Isto na rua é para esquecer, não se vê nada. Com o reflexo do sol não se consegue nada. Basta, por exemplo, estás num sítio com bastante luminosidade e entras para um sítio mais escuro. Aí já consegues ver, ou seja, dentro de casa funciona, vê-se mais ou menos. Agora na rua, pá, pronto, é acontece com esta também, com os ecrãs escurecidos, acaba por... E aí ele não traz para, não tem opção para regular o nível... A densidade. Não, não, é o que está, é o que está. Mais coisas, deixa-me pensar. Sim. Ah! As resistências que vêm no tanque, vem só dizer o valor dos watts aconselhados, a margem, entre o mínimo e o máximo, vê o valor de ohms da resistência, mas não vem o material que se é cantal, se é Ni80, se é CSS. Que tipo de material é que é composto? Que é feita a resistência. Cada vez mais torna-se importante, por exemplo, há pessoas que têm surgido que são alérgicas aos componentes do microcrómio, do Ni80. Existem pessoas propícias a desenvolver alergias a vários tipos de situações. Sim. Não só alimentares, mas também em relação a níveis de pele. E assim, isso está em contacto com a nossa pele, com o nosso interior, com o nosso corpo. E cada vez mais, ou seja, o nosso meio ambiente está propício a desenvolver várias características de reações alérgicas a vários tipos de materiais, e é sempre bom nós termos a indicação do que é composto para que possa surgir esse tipo de situação e nós podemos ir a um médico e dizer... Não saber, porque basicamente saber o que é há pessoas que ao vapearem, por exemplo, em resistências com Ni80 desenvolvem, são alérgicas, tem que saber, e é para saber se pode usar o controle de temperatura ou não, porque há fio que não se consegue usar, pronto, é essencial, é um bem... Sim, é uma coisa que dá jeito e não gostava muito a marca pôr ou nas embalagens ou gravar na própria resistência, já gravou os valores, pôr lá as siglas do material, era tão simples. Exato. Outra coisa, um teste que fizemos é que pode acontecer, por exemplo, isto ir numa mala e por algum motivo ele ativar. Ele tem a proteção, se tivermos 10 segundos a carregar no botão, ele corta, mas não desliga o modo, ou seja... Não, carregamos 10 segundos, 100%. Ele produz o vapor durante 10 segundos, liga o tanque durante 10 segundos e desliga. Mas depois, se voltarmos a carregar, ele tem mais 10 segundos para já equipamentos. Que se entra no corte, na proteção, ele desliga o equipamento. Este não. Segurança e não este apenas corta aos 10 segundos, mas continua ligado. Exato. Ou seja, continua a gastar a bateria. E não só, o perigo de, por exemplo, ele vai numa mala de uma senhora, lá no meio mundo, aquele planeta que até andam lá chinocas e anda lá tudo lá dentro. Ele encosta em algum lado, com o balançar pode fazer os 5 cliques para ativar. E depois pode ficar carregado. É o suficiente para derreter uma resistência, para aquecer a bateria. Pronto, tem essa parte. Para acontecer alguma coisa de desgraça. De resto... Epá, a minha opinião pessoal, a máquina acho muito gira, o tanque não é o meu tipo de tanque. Não... É como eu estava a dizer. Ou seja, isto, para mim, vale a pena o kit, atenção, pelo preço que é assim, vale a pena, talvez mas... valeria mais... Para mim era assim. Eu penso que há também à venda, só o equipamento. Sim, mas talvez se viesse com um vidro maior, incorporado. Mas, pá, como todas as Picos, isto é uma máquina de guerra, é o ideal. Esta é um bocadinho maior que as outras Picos, um bocadinho mais pesada, mas ganha na autonomia por causa da bateria que se pode. Exato, claro. Uma coisa tem que compensar a outra. Se é maior, logo sim, compensa nesse tipo de situação. Epá, e em termos de estética? Sim, ela é bonita. Fala da estética. Isto é coisas de gajas. Não é muita maricada estar a falar das cenas. Não, maricada porquê? Não tem problema nenhum. Existem pessoas que gostam de... Homens que gostam de detalhes, não quer dizer que sejam maricas. Sim, não. Isto é uma maneira de brincar. Eu sei que é uma maneira de brincar, mas eu estou a dizer... Tenho que cortar bem, senão dormo na casota do cão. Eu sou um camarada de fogo. Lá vai, ela aparece todos os dias, né? Levantaria todos os dias. É assim, esteticamente, eu sou uma pessoa que não gosto muitos floreados, gosto de máquinas simples e com o máximo monocores ou poucas cores misturadas, não gosto de muita coisa. E eu gosto dela, talvez por ela ter pouca cor. É assim, acho que ela é um pouquinho, talvez, menos bem em termos de dedadas. Acho que recebe muitas dedadas, ou seja, fica um bocado baça. Porquê? Porque aquela coisa é um metal liso. Se fosse um metal rugoso, já não se notava tanto e já não tinha aquela percepção de isto está embaciado, está sujo. No entanto, que aqui na base onde é colocada a pilha ou a bateria, acho mais interessante, compensa, porque é tal coisa, é rugosa e parece ser muito mais brilhante do que esta zona aqui que é lisa, por ser rugoso e... ou nós pormos os dedos em cima dela, não se nota dadas, enquanto que aqui nota-se um pouco mais as dadas, mas em relação, então, acho que tá, como senhora, era um kit que vias para uma senhora andar? Sim. Sim. Não achas que seria agradável a nível de tamanho? Porque geralmente as mãos das senhoras são mais pequenas. O meu kit, todos os dias que eu utilizo, é este. No entanto, pronto, é muito... Sim, não tem a ver com o comprimento, mas em termos de peso, de... Eu dizer, em relação ao peso, sim, é muito idêntico. Talvez, se calhar, esta... Não, essa é mais leve. Isso aí não é... É um pouco mais leve. Mas em termos, acho que de peso tem mais ou menos o mesmo, uma grama ou outra. Não, tem uma boa diferença. Estás com a balança a variar. Não, é assim, não noto, sinceramente, mas tem. Não, mas o importante é, se não é muito grande, se acaba por ser prático, era uma coisa que vias uma senhora andar, sim, até mesmo com este tanque ou outro tipo de tanque. É assim, sim. Acho que é uma, em termos de preço-qualidade, de estética, acho que sim. Acho que está tudo equilibrado. Está um kit bem conseguido e bem equilibrado. Em relação unissexo, em relação a senhora homem, acho que está dentro dos padrões. Uhum. Acho que não temos nada a dizer. Acho que dissemos tudo. Espero que gostem. E subscrevam. Subscrevam, comentem. Assim, nós estamos aqui a tentar, assim, ainda convém muito maçaricos. Mas é tal coisa, ninguém nasce ensinado. Todos nós estamos aqui para aprender e o nosso intuito de termos iniciado isto é ajudar outras pessoas a iniciarem no vape e já assim... Vou-te interromper. Tem que ser, em todos os vídeos eu tenho que te interromper. E a ideia não é fazer review, é fazer uma demonstração. Mudámos agora e acho que era bom termos o feedback, se gostar ou não, em vez de termos só escrito e música, íamos falando, íamos mostrando o que estamos a fazer. Não só, é assim, neste meio acho que tem que haver coisas diferentes, acho que tem que se inventar, que é mesmo assim, para surgir, para cativar as pessoas, para elas se interessarem pelo aquilo que é o vape. porque muitas das vezes as coisas tornam-se monótonas, é chapa 5 e acaba por ser tudo igual. Uma pessoa vai ver um e acaba por tipo, isto é tudo igual, é uma réplica de várias pessoas, e acho que não é, pelo menos não é isso que eu penso, não é isso que as pessoas querem, não é isso que o público quer, não é isso que vocês do outro lado querem. Acho que querem coisas diferentes e é assim, nós estamos aqui para isso. E digam o modo como gostariam, o modo como acham que poderíamos chegar ao outro lado. Nós estamos abertos a sugestões. Mais uma vez, obrigado por nos acompanhar, obrigado por ver o nosso trabalho. E pronto, acho que da nossa parte... Seja! Ah, esqueceu-se da frase. Ah, pá! Menos 10% no ar, não. Como se isso fosse. Seja um RDA, um RTA. Seja um mod ou um pod. Pode. Deixar de fumar é sublime. Porque vapear não é crime. Pessoal, adeus. Obrigado. Um abraço. Beijo.